E aí, pessoal, no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer toda a parte elétrica na nossa sanca de isopor. Então aqui vocês vão aprender como colocar fita de LED e os esporte LED. Vamos lá, passo a passo? Vamos dividir o meio da placa, pessoal. Então minha sanca ela ficou com 32,5. Então aqui ó, vai 16 e um pouquinho, tá? Então divide o meio, já fiz uma marcação. Pega a trena, mede e divide o meio da placa. Já fiz isso. Isso aqui é de acordo com o meu esporte LED, então eu vou usar aqui como base. Vou encaixar aqui, ó. Venho com a caneta. Vou fazer essa marcação por dentro. Já fiz minha marcação. Como fazer o furo? Vocês vão ver que não tem segredo para fazer a elétrica da sanca. Vem com a faquinha de serra, se quiser pode usar estilete. Ó, encaixa aqui. Só seguir o seu contorno. Olha que show, galera. Olha que corte preciso. Então é como eu falo, é muito fácil. Eu vou fazer os demais nesse mesmo padrão, só que eu vou dividir toda a minha sanca, tá? Nos cantos ali eu vou colocar com intervalo. E logo na sequência eu retorno para a gente começar a passar o fio. Para passar a fiação, eu costumo usar uma trena. No caso de vocês, quando estiver instalando, quer facilitar o trabalho, cada placa que você instala, que ela vem 1 metro, né? Instalou a placa, já deixa o fio aqui, ó. Vai esticando o fio de acordo quando for colar a placa. Acredito que é mais fácil. André, colei tudo, quero fazer a parte elétrica. Tranquilo também. Pega a trena, você vai fazer isso. Eu já fiz a abertura de todos, tá? Já dividi direitinho. Você vai mandar a trena aqui até o outro lado. Vou mostrar para vocês como fazer. Para mim é tranquilo se eu fizer agora ou se eu fizer depois. Depois de tudo instalado, para mim não muda nada. Eu já estou acostumado a usar a trena. Então vou mostrar para vocês. Vamos lá do outro lado. O fio que eu vou usar é um fio de 1,5. Esse fio, na verdade, ele já estava instalado, pessoal. É que eu quero mostrar o passo a passo, porque muita gente aí no canal está pedindo: André, me mostra como fazer parte elétrica. Vou mostrar para vocês agora. Vou dar um nó aqui para mim poder amarrar na trena. A minha trena, ela já saiu aqui, ó. Olha só, pessoal. Pega a ponta da trena, venho aqui com o meu fio. Se quiser usar a fita isolante, beleza. Agora eu mando meu fio pro outro lado. Olha só. Então ali eu vou pro outro lado e puxo a trena, o fio já vai subir. Só puxar a trena agora, galera. Olha só, meu fio já saiu aqui. Então, eu vou puxar ele. Ficou a ponta daquele lado. Vamos iniciar os esporte LED daquele lado ali, ó. Então vamos colocar o primeiro, ou melhor, eu vou pegar desse furo, fica melhor. Vou passar o fio daqui para aquele outro furo e já vamos iniciar a parte elétrica. Vamos lá, como ligar o esporte LED? Pessoal, uma perna de cada lado. Esse fio é de 1,5, tá? Fio paralelo de 1,5. Simplesmente você vai enrolar o fio. Fita isolante, já tirei uma boa quantidade aqui. Pega a fita isolante, isola direitinho aqui, ó. Um lado já foi, isolei bonitinho, observa aí, galera. O outro lado, a outra perna já tá lá em cima, ó, a distância. Isso para não ter contato, tá? Então vem aqui em cima, liga a segunda perna do esporte LED. Enrolou direitinho, vem com a fita isolante, apesar que já existe conector, onde você só conecta aqui, aperta a presilha aqui, você vai conectar um fio de cada lado aqui no conector, aí não precisa da fita isolante. No caso, quer fazer no tradicional,
faz desse jeito aqui. Olha só, já fiz o meu primeiro spot LED. Como encaixar aqui? Pega a molinha, manda para um lado da sua sanca. Olha só, pega o outro lado, manda para cima. Pronto, galera, tá encaixado. Se eu precisar retirar, já vou mostrar aqui para vocês ver que é tranquilo. André, meu spot LED queimou. Como que eu faço para retirar ele sem quebrar minha sanca? Você vai pegar aqui, puxa um pouquinho. Não puxa tudo porque lógico que vai estourar sua sanca. Lembrando que é isopor. Então você vai puxar aqui, observou onde está a molinha. Uma molinha está aqui, automaticamente a outra está de frente. Ó. Então eu pego aqui, seguro a molinha. Observe aí, galera, que esse ponto é importante. Segurou a molinha aqui, você vai tirar. Puxou o spot LED. Observe aí que não quebra nada. Para encaixar o mesmo esquema. Manda uma molinha de um lado. Deixa eu só encaixar direito aqui. Molinha saiu, deixa eu encaixar ela aqui. Para encaixar é só apertar aqui que ela trava. Vem, manda para o outro lado, soltou, já encaixou. Vamos conectar o próximo aqui. Eu até já tinha deixado o fio já descascado. Isso aqui não é emenda, tá? Vou tirar para vocês ver. Esse fio, na verdade, já estava instalado, mas a galera não pegou aí o passo a passo de como fazer elétrica. Eu vou tirar esse fio. Vou tirar essa fita isolante, vou tirar a outra, que já é o ponto de colocar o próximo spot LED. No caso de vocês, vocês vão abrir aqui esse fio, vai cortar com a faquinha ou um estilete. Um na frente, outro atrás, igual tá aqui, ó. Um tá aqui, outro tá lá em cima. Isso para manter distante, não ter contato. Vou só tirar essa fita isolante. Tirei. Eu venho com o próximo spot LED. Uma perna de cada lado, pessoal. Independente da quantidade de spot LED que você vai colocar aí, é uma perna de cada lado, isso até finalizar. Se você quiser colocar 20 spot LED, 10 spot LED, 30, é o mesmo processo. Isolou direitinho aqui, ó. Não tem erro. O importante aqui é que você isole direitinho. Enrolou o cobre do spot LED, só fazer isso. Vem do outro lado aqui. Maravilha. Fica comigo aí porque vai ter a parte de como fazer a conexão no fio que já existe, né, na sua luz central. Então, André, como fazer? Para que serve o fio azul? Para que serve o fio preto? Para que serve o fio amarelo ou branco? O que é retorno? O que é neutro? O que é fase? Fica comigo que eu vou passar para vocês quando a gente chegar no ponto lá do outro lado, que é onde a gente vai ligar os spot LED na rede. Então colocou aqui, novamente você vai mandar o spot LED para dentro, uma perna de cada lado. Essa molinha aqui ela não travou, então pressiona aquela trava. Vem aqui, ó. Conectou meu segundo spot LED. Vou fazer mais dois para vocês verem aí que não tem erro. Então, como o passo a passo é de elétrica, como conectar aí os spot LED, eu vou deixar o vídeo correr, tá? Eu não vou cortar porque é justamente o vídeo que vocês precisam. Aqui, ó. Puxo meu fio, estiquei meu fio. No meu caso aqui, não tem um ponto, porque ele ficou mais na frente. Venho com a faquinha, vou abrir meu fio. Olha só. No caso aqui, é só descascar uma perna de cada lado. Eu tenho um alicatezinho bisurado aqui, que é muito bom. Olha só, pessoal, pega o alicate, faz isso, o outro mais em cima para ficar distante. Olha só, esse alicate é top. Pego meu spot LED, pega as perninhas dele aqui, vamos enrolar uma perna de cada lado do meu fio. Pegou aqui. Enrola direitinho aqui a sua fita isolante. Vamos fazer o mesmo processo do outro lado. Pega meu fio. Se a perninha dele estiver curta, você vem aqui, descasca mais um pouco. Agora sim. Manda o fio mais em cima. Só enrolar, pessoal. Vou retirar mais um pedaço de fita isolante para a gente passar aqui.
Último esporte LED, pessoal, como ligar a fita LED? Vai ser ligado junto com o último esporte LED. Vou desligar essa luz, porque eu vou ter que desligar ali o interruptor. O que que vai acontecer? Eu vou usar uma tomada dessa, junto com esse fio aqui, eu vou ligar junto, tá? Então eu vou conectar uma tomada. Para que a tomada, André? Para a gente ligar a nossa fonte. Então, quando eu instalo fita LED, eu conecto uma fonte e uma tomada. Eu já liguei aqui, ó, acendeu minha fonte. Eu vou ligar a fita LED para vocês verem. Então aqui é o drive da fita LED, RGB, que é o controlador onde você consegue mudar as cores, tá? Então se eu conectar aqui, já vai acender. Só como eu vou precisar desligar toda a parte elétrica para fazer a conexão aqui, eu vou passar para vocês. Então essa tomada aqui, observa aqui, galera, ela vai ser ligada aqui, ó. Então aqui está o nosso fio central e daqui a pouco eu vou passar as cores para vocês, que vocês vão encontrar aí se tiver tudo no padrão correto, tá? Basicamente esse é o padrão de cores que vai ter aí, pessoal. Qual fio vocês vão utilizar aí? Apenas o neutro, que é o azul, e o retorno. No caso aqui está sendo preto, mas pode ser branco ou amarelo. A fase já está conectada lá no seu interruptor, não vai precisar, pode ficar tranquilo. Então basicamente é isso, é o retorno e o neutro que vocês vão usar. Vocês vão conectar uma perna de cada lado naquele fio que a gente fez a elétrica. O nosso fio paralelo vai emendar uma perna de cada lado. Feito isso, apertou o interruptor, vai acender. Essa aqui é a rede que vem de todos os esportes LED. Esse aqui é o fio central que eu emendei lá em cima do forro. Então já emendei lá. Ele veio branco, mas lá ele está azul, preto e vermelho. No caso eu peguei o azul e o preto, mandei para aqui, tá? Pessoal, vamos instalar nossa fita LED. Então a fonte eu já liguei, observa aqui, ó. Os dois plugs da fonte. Então eu coloquei duas tomadas, uma para cada fonte. Se eu conectar aqui, já vai acender porque já está ligado lá. Beleza. Então eu vou colocar aqui, ó. Depois a gente esconde ela. A fita LED, ela não pode ficar assim para baixo. Se ela ficar para baixo, ela vai transmitir a iluminação, ó. Olha só, ela vai passar aqui. Então, ela tem que ficar sempre para cima. Não há necessidade de colar. Se for colar, retira essa dupla face aqui. Não precisa, eu nunca colo, porque depois que você coloca, ela não solta mais, tá? Então, vou retirar aqui, só para ter mais apoio. Eu vou travar ela aqui, porque eu preciso puxar do outro lado. E quando eu puxar, se ela não estiver travada, ela vai voltar. Então, processo aqui, ó. Encostou ali. Se tiver em duas pessoas, uma segura ali, outra vem mais na frente e puxa a fita LED. Depois que eu colocar ela aqui em cima, eu vou deixar a parte da fita aqui azul para baixo, que é para a iluminação não passar. Olha só, galera. Manda aqui. No caso, vai pegar duas fitas LED, aqui vai dar 10 metros de LED, tá? Agora é só conectar aqui, pessoal. Olha só, meu drive. Vou conectar, vai acender. Eu vou ver onde a fita ficou virada para baixo e vou virar ela para cima para não aparecer na parte de baixo. Esconde a fiação aqui. Então, um lado eu já liguei. Vou pegar o outro drive e vou ligar o outro lado. Beleza, pessoal. Agora vamos esconder esse fio e já retorno apresentando tudo para vocês. E olha o resultado, pessoal. Olha como ficou aí. Top demais. Observe aqui na parte de baixo que a iluminação não passa, tá? Olha que show. Como vocês puderam ver, não tem segredo. Fácil. Basta seguir o passo a passo direitinho. Muito importante aí quando estiver mexendo com parte elétrica, desligar o disjuntor, né, para que vocês consigam primeiro preparar aí todo o ambiente para depois você ligar o seu interruptor. Olha que top, galera. Gostou do vídeo? Eu vou pedir para vocês deixar o like para me ajudar. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscrever, deixar o sininho ativado. Sempre que eu chegar com esses projetos, com essas dicas bacanas, vocês já vão receber a notificação aí automaticamente.
E é isso aí, pessoal. O que eu queria passar para vocês era esse vídeo aí de como fazer a parte elétrica direitinho, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.